Onde ficou meu pé de mandacaru? Mesmo na frente de casa, viu? Ridículo nada, ele é lindo. Ah. Vou deixar ele bem aí. E aquele teu lá em Rivalda, tá? A mãe vai trazer, filha. Quando ela vir. Só vai estar vendo em 2022, né? Que tá doida. É. Ela tá presente em 2022. Segura lá, Cresce, pra mim, por favor, enquanto é outro que tá filmando aqui. Vai pra onde? Oh. Vem pra sombra, Bita, pra esse lado aqui. Um inventa. Vem pra cá. Vem, Bita. Vem pra cá, ó, daqui da sombra. É bem uma distância, não é não? Eu acho que quem diabo quer ficar no sol parado, esse tatu. Daqui, bom, é a mesma coisa. Bota o zero. Será que eu não sei, não é? Trabalhar com metro? Oxi. Eu não sei. Assim. Assim. A Evita vai medir daqui da casa até o vizinho do chiqueiro. Pra ver quantos metros dá. Eu acredito que uns 30. Não tem que ser esticado? Não. Deixa eu ver onde daria 10. Você puxou?